Fala galera, tudo bem com vocês? Bom, como vocês assistiram aí no começo do vídeo, certo? Mostrando aí como é esse defeito, tá? Eu vou colocar o vídeo inteiro aqui no final, tá? Mas vou explicar basicamente. Quando você vai sair com o carro, coloca a primeira, vai sair com o carro, escuta toque aqui no assoalho, perto da alavanca de mudança do carro, tá? Ou quando você vai dar ré com o carro, né? Escuta toque, ou até na subida mesmo, que geralmente não vai ser o protetor do cárter que tem aqui, tá? Vai ser esse defeito. Pode ser só reajustar o parafuso ou simplesmente fazer a troca dessa peça, né? Que é o coxinho, certo? Então é bem simples, defeito bem simples, porém muitas vezes você acha que é defeito caro, certo? Mas não é. É só um defeito aí que se você dedicar mais ou menos uma hora você consegue fazer a troca com o carro no chão mesmo, tá certo? Então é isso, até o próximo vídeo. Falou e tchau. Vai. Tá, agora tenta engatar a ré e dar uma ré aí. Engatar a ré mesmo. Ré. Vai pra trás. Só.